É, pode ser, mas para mim a palavra casamento sempre gera um ataque de pânico, taquicardia na hora. Fico imaginando meu pai, sabe? Meu pai, meu avô, meu tio. Pra que casar? Casamento é coisa de louco. Eu falo pra eles, casamento é coisa de louco. Tá aí um monte de gente casada e infeliz. Casar pra quê? Ai, ai. Será que só eu que percebo isso? Percebo que casamento dá errado sempre? Fico pensando, sabe? Casamento é que nem caipirinha de boteco. Todo mundo sabe que dá mó dor de cabeça, mas todo mundo vai lá e experimenta. Ah, quando acaba, ah, a gente sente um alívio. A gente começa a sentir que a gente é solteiro de novo, não tem hora para chegar, não tem ninguém para controlar nada. Como se estivesse explorando um novo mundo, sabe? O ruim é quando bate a saudade. Ixi, quando bate a saudade é complicado. Você começa a pensar, começa a ver. Você imagina que até as coisas mais chatas da relação tinham lá sua graça? É verdade. Nossa, fico pensando assim, eu falo, meu Deus. Como pode? O ruim é quando você acha que você foi incompetente. Aí é complicado. Aí você começa a sentir um vazio, sentir uma dor, sentir uma revolta, sei lá o que sente, sabe? O ruim é que no fim é sempre assim, né? Fazer o quê?